sentido, eu digo hoje, a sorte e a felicidade de ter sido criado em cinema de programa duplo. O que isso quer dizer, na verdade? Assim, de não ter preconceito muito cedo, de perder preconceito muito cedo. E é o que eu conversava muito isso com o Jairo Ferreira, exatamente isso. Com o Jairo e com as outras pessoas, amigos da mesma geração, que a gente não tinha preconceito. A gente, para ver um Bergman, tinha que ver um filme de um Maciste. E escandalizar os amigos quando diziam: não, mas Maciste no Inferno é melhor que o filme do Bergman. Isso eu falo até hoje. Ricardo Freda é melhor que Bergman. Para mim, sempre foi. Desde os 14 anos. Eu acho que tem essa fato de ter sido formado em cinema de programa duplo mudou muito a cabeça. De perder certos preconceitos, né? Eu acho que isso tem uma coisa.